Boa tarde, galera. Olha, vou fazer esse vídeo aqui com uma dica para o Onix. Esse carro, quando ele chega entre 3.500 giros a 4.000 giros, ele dá uma batidinha no motor, como se fosse uma rajadinha, certo? Isso aí é um aviso, não é problema. É a correia dentada dele que tá solta, folgada, cria uma folga e eu tô indo trocar. Aí tem que se ligar. Deixa eu dar uma acelerada para ver se dá para ouvir. Ó, tá vendo? Vou mostrar lá no motor daqui a pouco. Chegar na oficina, ele aberto para vocês ouvirem melhor. Mas isso aí é a correia dentada, criou uma folga. Vou andar aqui para vocês verem, ó. É como se fosse assim, ó. Isso é a correia dentada. Tô indo trocar, já eu mostro. Cheguei na oficina aqui. Galera, é importante sempre tocar a correia, o tensor e a engrenagem, né? Importante trocar os três. Vou lá ver pra trocar. Entre 3 e 4.000 giros. Ela tá vibrando, hein? Pronto. O barulho é esse. Tá vibrando na correia aí. É a correia. Não, pronto. É de manhã, pô? Vai, liga aí, vai, acelera, irmão. Pronto, zerado. Olha, zerado. Aí o cabo às vezes vai no mecânico, o mecânico diz é ducha, é biela, é tudo no mundo. Motor. E o cara não entende, diz é motor. E agora ficou zero. Trocou a correia, as coisas. Olha, tá vendo? E agora pronto. Depois de ter trocado, acabou-se, viu? Quem gostou aí, deixa o joinha. Valeu!